Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos trocar uma ideia hoje, uma dica bem legalzinha e bem simples do que a gente tem para passar para vocês na Honda, na linha Honda New Civic, tá? Troca do rolamento dianteiro com ABS. Às vezes as pessoas se perdem ali, fazem a troca de substituição do rolamento e a luz passa a ficar acesa. Então a gente vai passar certinho para vocês, uma dica bem legalzinha, um vídeo bem rapidinho, simples de tudo, para vocês ficarem bem atentos nessa parte, ok? Então pessoal, esse carro na verdade está tendo um barulho na roda e começou a fazer esse barulho. Se fala muito em termos de recomendação do ato da troca, tá? Em média aí hoje, se eu não estiver enganado, a partir de 70 mil, no máximo 70 mil, se faz uma troca preventiva. Esse veículo está com um pouco mais de 80 e começou a apresentar um pequeno detalhe no barulho na roda dianteira direita, tá bom? Então eu quero passar certinho para vocês o posicionamento quando você pega um rolamento aonde ele não tem os indicativos, tá? Ele não indica para você qual é o lado de ser montado, se essa base é externa ou interna. Então agora nesse vídeo bem rapidinho a gente vai mostrar para vocês, beleza? Vamos dar aquela força caprichada bem bagual para nós, que hoje é 21 de dezembro de 2019, já chegamos no final do ano, estamos com a loja fechada porque está chovendo, viemos aqui fazer a manutenção, estamos trabalhando dentro da loja fechada para poder terminar alguns veículos que ficaram aqui, para a gente pegar alguns dias de folga agora, depois voltar após o Natal. Beleza? Então fica bem aí atentinho nessa dica bem caprichadinha, dá aquela força caprichada pra gente e bora lá rodar a nossa vinheta com o pau torado. É nóis. Roda a vinheta, lógico. Ó, vamos voltar lá, a gente já tá com o conjunto inteiro já feita a remoção, tá? Vamos lá, tá aqui, ó, tá? E é o seguinte, pessoal, esse carro, como eu dito a vocês, começou um barulho e ele tá ainda bem firme, você sente que o carro tem um rolamento firme, ok? Então, aqui nós estamos com a manguinha de eixo, tá? Essa aqui é a lateral onde vocês já conhecem, né? Externa. Aqui a parte interna onde vai o sensor de velocidade, onde eu vou captar todo o sinal do ABS para informar para a central e que ele está funcionando. Eu vou fazer a remoção, pessoal. Ele é aplicado para ser feita a remoção através da prensa, né? Ele é prensado aqui dentro para tirar esse conjunto e eu vou tirando com vocês e já retorno para vocês verem certinho ao lado do posicionamento, beleza? Alguns rolamentos vêm alguma demarcação na parte do cubo aqui, ó. Depois que tiver tirado eu vou mostrar para vocês. Esse modelo novo já não tem essa demarcação, então fica atentinho aí que eu já volto. Aguenta aí, pessoal. Pessoal, vamos lá. Então o conjunto estava na mão, como vocês viram. A dica é sobre o rolamento, não vou desmontar, mostrar desmontando, porque na verdade a dica é referente à parte do sensor de velocidade, ok, pessoal? Então é assim, em alguns veículos vocês vão pegar, existe algumas marcas aqui, tá? Bem na parte interna do cubo, aqui onde vai o cubo, essa capa interna. No caso desse, pessoal, vocês vão ver, ó, ele não tem marca, certo? Vamos lá. Aqui é a mesma coisa, não tem marca. E como que você vai identificar esse aqui? Como que você tem certeza que esse é esse, aquele é aquele? Pois bem, pessoal, a primeira coisa que vocês vão ter que identificar, pessoal, tá aqui, ó. Vocês conseguem observar? Aqui existe uma capa metálica, correto? E aqui, pessoal, só o retentor, ok? Então, essa parte aqui, pessoal, é a parte interna dele, aonde vai o sensor de velocidade. Essa parte aqui é a parte onde vai o cubo, onde você vai aplicar primeiramente o cubo. Então, o cubo vai ser descansado aqui em cima, ok? Então, fiquem atentos. Geralmente, quando não há as marcas aqui, você vai ter essa indicação, que seria uma parte metálica, e na parte interna somente o sensor de velocidade, juntamente com essa capa aqui do rolamento, ó. Vocês estão vendo? Então não esqueça de prestar atenção. Vai montar, montou errado, o luz OBS vai acender, ok? Outra coisa,
dica do rolamento da SKF para essa linhagem do Honda Civic, New Civic, VKBA 6916A, ok? Acredito que tenha ajudado. Muito obrigado aí. Fica a dica para vocês. Não esquece de dar aquela força para nós no canal, que é muito importante. E essa gracinha aqui vai lá pro Rondinha. Beleza? Um abraço a todo mundo aí. Deus abençoe. Fui!